Acredite em você. Não importa as circunstâncias, não importa as situações, não importa os acontecimentos. Por mais difícil que seja, acredite sempre em você. Acredite nos seus objetivos. Acredite em seus sonhos. Por mais que exista humilhações, acredite em suas potencialidades. Acredite em suas ideias. A maneira que você planeja para que as coisas aconteçam. Não caia nas ideias tempestuosas de conflitos exorbitantes, porque nós nunca sabemos o que o outro pensa a teu respeito. Nós nunca sabemos qual vai ser a reação das pessoas. Por mais amigos que sejam, por conta disto, você pode ter a certeza que vão te julgar, vão te condenar, vão te xingar, denegrir a sua imagem, difamar, dar aquele famoso tapinha nas costas. Não vão se importar com o seu sentimento, não vão se importar com o que você pensa ou o que você sente. Neste caso, vale a pena ressaltar que você tem um compromisso com você, acreditando primeiramente em sua capacidade de ser. E essa capacidade é a elucidação do que você propõe, daquilo que você tem a liberdade de conquistar e de realizar. Claro que muitas vezes não é fácil, mas quem disse que é difícil? Você tem o direito de pensar, você tem o direito de agir conforme a sua convicção. A ideia central é agir com humildade, segurança, perseverança e uma atitude honesta, com conteúdo honesto. Esta é a arte de viver bem consigo mesmo e com seu próximo. Para aliviar a sua mente, para aliviar o seu corpo, a dica é entrar em contato com a natureza, distrair um pouco e quebrar aquela rotina do cotidiano. E se você puder ir ao teatro, ao cinema, tomar um banho de cachoeira, são formas de eliminar toda a tensão. Uma convivência social sem gerar conflitos, sem cair no marasmo comportamental. A sua atitude é de estar bem consigo e com todos, desde que você acredite em você. Acredite na simplicidade. Acredite na sua humildade, no amor que você predispõe, na compaixão que você predispõe, na alegria, na bonância de agir com dignidade
perante qualquer situação e circunstância. Reflita, medite, procure o sossego para o seu coração. Aquietar-se. Você é o algoz. Você é a única oportunidade de ser mais você. Claro que meditação alivia a alma. Reflexões, leituras de livros saudáveis, conteúdo saudáveis, um bom filme, namorar, curtir a vida, compartilhar a vida com quem você ama, viajar, são outras formas de aliviar todas as suas tensões. Construir requer alicerces firme, certos, ordeiros. E para isto, saber controlar, saber aliviar, saber adestrar a vossa mente são lições preparatórias como soluções adequadas ao próprio desenvolvimento do ser. Lágrimas ajudam, aliviam, purificam, mas muitas vezes deixam marcas, experiências, rigidez, se não tomar cuidado. Então, fuja do pessimismo, fuja da delinquência, fuja da preguiça, dos vícios gritantes. Ninguém, verdadeiramente ninguém, pode decidir por você. E decisões têm consequências. Claro que deixam marcas, experiências, expressões que clareiam a nossa mente em nosso processo de vida, em nosso progresso na existência. Neste caso, a lição de vida é ser o guia, o educador, o inspirador, com força de vontade, com competência de ser muito mais você, autêntico, fiel às suas origens e à sua ancestralidade, sem ser abortivo na convivência com a conscientização, o autoconhecimento que se expressa na autorrealização, que, por sua vez, é a solução adequada ao bem-estar. Então, não viva uma vida de fracassos. Não viva uma vida de humilhações, de provocações, de traições. Não viva uma vida superficial, cheio de rasuras e ranhuras. Viva uma vida com espiritualidade, com suavidade da alma, com o frescor do amanhecer. E se porventura alguma coisa der errado, mude, reinvente, procure fazer coisas bem diferente. Não permita que
que o vazio toma conta. Não queira viver uma vida deprimente, cheio de lamentações, resmungos, de contrariedade. E também não caia na precipitação dos julgamentos, das difamações, injúrias, calúnias, egoísmo, vaidade, excentricidade, que nada mais, nada menos que a expressão clara do ego, do superego, que também é gritante, revoltante, que é a expressão clara de toda a sociedade. Neste caso, vale você abrir os olhos, abrir o coração, permitir que a leveza tome conta do seu ser, sem conflitos, sem decaimento moral e espiritual. Tenha uma percepção, a sensibilidade, a proeza, a desenvoltura de desenvolver para que a iluminação aconteça, para que a sabedoria deslanche em sua vida. Acredite em você.